Madurei, madurei. Toma aqui que é bom, acaba aí. Amanhã, né? É? Acaba amanhã, sim. Acaba amanhã cedo, amanhã. Nós vamos bater dois dias lá no Rio. Aqui. Tá vendo o tema aí? Então não tinha esperando de boa, não, viu? Deu uma previsão lá de chuva pra segunda-feira, 10 milímetros. Vai ter chuva de novo, tá atrapalhado, viu? Oi. Menos da perna. E aqui eu não coloquei topar, não. Nós não colocamos topar nessas carreiras aqui, porque de lá pra cá tava muito fraquinho. Ah, um pouquinho a mais de cá, essa saída daqui pra lá. Bem. Ficou. O restinho do 12 que tava faltando também, morreu. Ah, faltava um restinho ali, né? É, um pouquinho de coisa, só umas bolas em cima. Não sei falar isso aqui. Tá, vou lá na roça uma vez, aí já. Pronto, lá no dia de dia pra ele começar a sacar amanhã, né? Amanhã já é quinta-feira, se amanhã é sexta que ele saca, logo o limite. Compensar não adianta, não, ainda mais aí que vai receber. Ninguém que chama, não. Desconhecido, tá?
Ali, ó, reserva ambiental ali, ó, grande ali, tá vendo? Aí tem umas manadas aí de macaco aí. Macaco barbado, né? Como é que é a história do macaco mesmo? O cara foi mijado, foi fazer cocô no mato ali, empregado ali. Aí quando ele viu, ele tava lá os macacos se molhando pra ele lá, né? Aí foi isso, aí ele saiu, foi mais pra frente, os macacos pularam o lugar e seguiram ele lá. Dele, eu tô urinando nele. Urinando nele. O macaco fica excitado com ele lá, mostrando o pisão lá, né? Ah, nós tá fazendo o que eu tô de ver carrinho lá no campo, né? E o macaco mijou em cima dele. Aí correu, saiu fora, foi pra ver o macaco em cima. Muito. Vai, tá vendo café na árvore, tchau. Tá bom. Amarelinho, assim? É amarelo, tem vermelho, esse é amarelo, né? Ah, é o tipo dele, fica amarelo. A casca dele é amarela, isso. Aquele ali já é vermelho. A cor não tem nada a ver com a fase. Não, tá? É o tipo. É tudo é, café arábica? Café arábica. E o Everaldo, tá com saudade dele não, Salomão? Sentindo falta dele não? Tá sentindo falta dele não? Eu já vou levar então o coisa dele, o ponto tá com ele lá, tá? Não, o ponto eu já faço aqui, gente. Ô, Sônia! Ô! Como é que tá? Tudo bom? Tudo bom, graças a Deus. Boa tarde pra vocês todos aí. Boa tarde. Minha turma aí, como é que tá? A turma tá te obedecendo direitinho.
o pessoal perguntou lá pro lado do... Subiu a Embratel, mas depois não sabe o destino dele, não. Tá num lugar diferente. Reserva ambiental aí. É do habitado? Meio ambiente, hein? É do habitado? Não, reserva ambiental que eu falei. Mas tem aquela do habitado. Olha ali, cara, chega. Eu filmei uma vez, eu não lembrava, cara. Bom dia, pessoal. Boa tarde. Ô, Almiro. Oi.